Olá, bem-vindos ao curso de processamento de imagem do INPA. Hoje nós continuamos o curso com essa parte, como a gente tinha falado na semana passada. Nós vamos entrar já na parte de aplicações de redes neurais profundas para a imagem e depois vamos falar de como vamos explorar a coerência temporal numa sequência de imagens, ou seja, num vídeo, e depois vamos falar das arquiteturas de redes neurais para vídeo e terminar com aplicações dessas redes neurais para vídeos em várias áreas de aplicação e terminar com as apresentações dos projetos que também vão ser ligados com aplicações de redes neurais para vídeos. Então, como eu falei, essa semana nós vamos entrar em aplicações de redes neurais para vídeo e vamos usar algumas aplicações importantes sobre isso e falar também de como a gente explora essas arquiteturas que a gente discutiu na semana passada para criar, na realidade, meta-arquiteturas relacionadas com diversos tipos de aplicação. E aí a gente vai explorar muito aplicações de localização e segmentação e depois algumas outras que a gente vai usar também em vídeo. Antes de começar a aula propriamente dita, eu queria só reforçar que, primeiro, sugiro que vocês leiam o material dessas redes neurais para imagens, né, que a gente discutiu na semana passada, que é o capítulo 9 do Deep Learning, né, vocês consolidarem esse material. E também queria falar dos trabalhos, né, das aulas plásticas de laboratório, né? Ontem teve a quarta aula de laboratório, né, onde o Daniel apresentou a primeira parte do último assignment, né, que é usando o GluonCV, né? Então, recomendo que vocês, quem não assistiu essa aula ontem, que assista o vídeo e faça todas as coisas que estão recomendadas aqui, porque a gente vai ter uma quinta aula de laboratório com a segunda parte do GluonCV na próxima segunda-feira. Então, com isso, eu vou passar para a aula de hoje falando de aplicações em localização e segmentação. Como eu disse, nós vamos falar de aplicações para redes neurais profundas para imagens, né? Então, o que eu vou falar na aula de hoje, essencialmente, eu vou usar a tarefa de localização espacial e detecção de objetos numa imagem como um exemplo de como você evolve uma arquitetura para uma certa aplicação. Então, a gente vai ver a evolução dessa redes que fazem localização espacial e detecção e mostrar como você vai mudando a arquitetura da rede para ela ficar muito boa, né, numa certa aplicação. Então, isso aí vocês vão entender um pouco como manipular redes no sentido mais geral, né, as estruturas de redes, né, não só aquelas arquiteturas básicas que a gente discutiu na semana passada, né. E aí a gente vai falar de uma coisa importante, que é você conseguir usar o aprendizado para redes genéricas para aplicações específicas, que é exatamente esse tema aqui de transfer learning, né? E aí a gente vai ver que, na verdade, você pode desenvolver, né, todo um arcabouço conceitual para desenvolver aplicações combinando redes de maneiras diferentes, né? Componentes diferentes na estrutura dessas redes básicas que a gente viu e colocando mais outras coisas que a gente vai exemplificar aqui na aula de hoje. Então, eu vou começar, como eu falei, falando de localização espacial e detecção, né? Esse material é baseado nos slides da Fei-Fei Li e a gente vai analisar isso com bastante detalhe, pegando essa ideia, né? Então, o que é localização e detecção? A gente viu até agora, a maioria dos trabalhos que a gente viu, né, de redes neurais profundas para imagens,
são trabalhos que faziam classificação, quer dizer, eles iam identificar qual é o tipo de imagem, né? E nesse caso, por exemplo, né, se a imagem tem um objeto, você pode classificar esse objeto, né? Localização e detecção é uma coisa mais geral, porque, por um lado, você quer identificar que objetos estão na imagem, pode ter mais de um, né? Por exemplo, nesse caso aqui tem apenas um, né? Mas nesse caso aqui tem vários objetos diferentes, né? E você não só quer identificar quais objetos estão, né? Então seria uma multiclassificação, mas ao mesmo tempo você quer identificar onde eles estão, qual é a região da imagem que eles estão. Isso é particularmente importante quando você tem, né, vários objetos que você quer saber que objeto está onde, né? Então, um problema específico, importante e bem mais difícil do que a gente viu até agora, né? Então, se a gente for evoluir nessa linha de raciocínio, né, pegando tarefas de visão computacional, na que já existiam a necessidade de resolver essas tarefas, e também existiam métodos, né, para resolver isso usando visão computacional clássica e inteligência artificial, que não usando redes neurais profundas de convolução, né? Então, aqui a gente vai falar de resolver essas tarefas especificamente usando redes profundas convolucionais para imagem, né? Então, a gente viu, como eu falei, essa primeira tarefa, né, classificação, é o que a gente tem dado exemplo desde o começo do curso, né, que é a coisa mais fácil, e isso foi onde começou exatamente o boom atual, né, de machine learning para imagens, né, com o ImageNet, e exatamente o desafio do ImageNet era classificar as imagens do banco de dados previamente anotado, né? E foi tudo que a gente discutiu até agora. Aí, quando a gente coloca essa questão de classificação e localização, a gente, além de identificar, né, o que que tem na imagem, a gente quer saber aonde tem, aonde que parte da imagem está, né, esse objeto. E aí, essa parte inicial, ela é mais simples, porque a gente está falando de um único objeto, que a gente supõe que as imagens têm um único objeto e tudo é treinado para isso, né? Mas isso é uma restrição muito forte, porque você tendo uma imagem, você não sabe quantos objetos tem na imagem. Então, aí você entra na parte importante, que é a parte importante que a gente vai discutir no, na maior parte da aula, é exatamente detectar quais objetos estão na imagem. Então, a gente vai querer detectar vários objetos e, obviamente, também vai querer detectar em que parte da imagem eles estão, né? E nota que isso é um problema complexo, porque como a gente está supondo que a imagem vem de uma cena 3D, né, e é uma informação bidimensional, você tem um problema de oclusão, tem uma série de problemas que você tem que levar em conta aí. E aí, finalmente, né, uma coisa que a gente vai discutir mais na próxima aula é essa parte de segmentação de imagem, quer dizer, porque isso aí realmente é importante para um entendimento completo da imagem, no sentido semântico, porque a gente quer identificar estruturas, né? Essas estruturas vão determinar regiões, né? E aí, a gente, sabendo classificar essas regiões, a gente sabe que objeto está na região. E a gente quer exatamente detectar a região correta onde está cada objeto. Então, não é só uma área, uma região da imagem. A gente quer, na verdade, ver todos os pontos da imagem que pertencem àquele objeto que a gente sabe qual é, porque a gente aprendeu, né? Então, nessa parte aqui, né, a gente pega o problema prático real de visão computacional, que é identificar numa cena, né, vários objetos, conseguir segmentar esses objetos e aí poder fazer aplicações a partir daí, né? Então, a gente, na verdade, vai começar falando no problema mais simples. A gente já viu como se faz classificação, e a gente vai começar com um problema mais simples, que é falar de classificação mais localização, problema conjunto de localizar e classificar ao mesmo tempo, né? E aí, para isso, a gente vai aproveitar tudo que a gente já fez e já viu no curso até agora. Então,
Essa primeira ideia é o seguinte, quer dizer, qual é a tarefa? A tarefa é que você vai querer classificar, isso é o que a gente já tinha visto, né? Você tem um banco de dados anotado, né, que tem imagens com objetos e tem o rótulo desse objeto. E a gente vai fazer aprendizado supervisionado para aprender a identificar os objetos numa imagem, né? Então, você, em princípio, vai ter um banco de dados com C classes de objetos diferentes, né? E o treinamento é baseado nos rótulos de cada classe. E você vai ter para isso, né, uma função de perda, né, que vai medir a precisão do seu método. E aí você quer ter uma boa acurácia, quer dizer, você quer acertar sempre, né, depois que você aprendeu a identificar o objeto baseado naquelas classes, né? Mas aí a gente coloca mais o segundo ingrediente, que também faz o aprendizado supervisionado e de maneira conjunta, né, que é a localização, né? Então aí a gente tem uma imagem e a gente tem na imagem a anotação que é uma caixa, né, um retângulo aqui, né? Então essa caixa pode ser dada, por exemplo, pelo canto inferior esquerdo e a largura e a altura dela, né? Então, essencialmente, você tem a imagem e tem as coordenadas desse retângulo. E aí tem uma métrica que eu não vou explicar aqui com muito detalhe, mas é que é muito importante, é que é a chamada interseção sobre união. É um jeito de ver exatamente quanto que essa caixa é envolvente, ela está ajustada ao objeto, né? Então, você vai treinar de maneira conjunta essas duas coisas, né, para fazer classificação e localização. Então, como isso é feito? Na realidade, foi feito inicialmente baseado no banco de dados da Imaginet, que tem os bancos de dados anotados, né? E aí, o que eles fizeram? Selecionaram imagens que tenha uma classe só, quer dizer, só um objeto, né? E aí colocaram também a anotação, né, no rótulo da caixa envolvente, né? E aí, com isso, reduziu de 1.000 classes para 800 classes de treinamento, né? E aí, a ideia do desafio, né, é que o desafio tem que classificar, né, e produzir cinco resultados, né, de possíveis objetos, classificações e localizações, né? Que vão ser ranqueados usando o Softmax, né, junto com outros critérios, né? E aí, se pelo menos uma dessas possibilidades, né, que o algoritmo identificou para cada imagem, né, das cinco primeiras que ele vai selecionar e passar para o concurso, né, se pelo menos uma está correta, né, então é considerado um resultado correto, né? E aí isso significa estar correto, significa que a classe tem que estar correta e a caixa que foi calculada, ela tem que ter pelo menos 0,5 dessa métrica de interseção sobre a união, né? Então significa que a classe está pegando o objeto razoavelmente, né? Então e aí assim, você, como tinha, né, o desafio de classificar imagens que a gente viu até agora no curso, agora você tem esse desafio de aplicação, que é classificação mais localização na Imaginet. Então, isso passou a ter todo ano, né? E aí, como que isso é feito, né? Então, a gente no curso, desde o começo, falou desse problema de regressão, né? Então, você pode pegar a parte de regressão, a parte de fazer a localização, e imaginar isso como um problema de regressão, de fazer a regressão de uma caixa envolvente, né, baseado no treinamento supervisionado. Então, qual é a ideia? A ideia é que você tem, né, como rótulo, né, a caixa real, né, e você vai usar uma rede para calcular, né, uma caixa estimada, né? E aí você tem uma métrica L2, né, que você vai querer que a caixa estimada seja igual à caixa real, né? E aí você faz o treinamento,
né, usando o treinamento que é usado para problemas de regressão, e daí você tem, né, o resultado desejado. Né. Nota que esse problema ele é bem mais simples que a detecção, porque tem um único objeto. Né. Então, a gente vai ver isso mais para frente, né, o que, que implica ter mais de um objeto. Né. Agora, o problema é que você não quer fazer só a localização. Você quer ser a classificação e a localização. Então, você tem esse problema combinado, né, que você precisa de uma coisa para reforçar a outra. Né. Então, na realidade, se você quer fazer as coisas de maneira conjunta, né, de localização e classificação, né, aí o que você vai fazer, essencialmente, é partir do que já existia como estado da arte, né, de classificação, que é você pegar uma rede que foi treinada, né, para fazer classificação, né, uma rede convolucional que tem, né, a primeira parte, né, como a gente viu naquelas arquiteturas, né, que vai calcular os features, né, você tem um feature map, e aí vai jogar esse feature map na rede totalmente conectada e vai gerar, né, o ranqueamento, né, das classes e passar um softmax, e aí você vai ter as probabilidades das classes e você vai escolher as 5 melhores aqui, que era o que era feito no concurso do Imaginet. E agora a gente quer colocar em cima disso a localização. Então, como é que a gente faz isso? Na realidade, a gente usa a rede inicial de convolução para classificar os features, né? E, na realidade, divide a parte final da rede, que é a rede totalmente interconectada, para resolver dois problemas, né? Então, o primeiro problema é o que a gente tinha, que é a classificação, e agora a gente põe o segundo problema, que é a regressão. Então, em vez de ter como resultado aqui na função de perda as classes, né? Aqui a gente vai ter, na verdade, as coordenadas, né, das caixas, né, e vai fazer regressão disso. Então, você vai processar a rede, né, na inferência, né, e a partir dessas features você vai treinar redes totalmente conectadas. Então, nota que, na realidade, isso é um negócio importante que eu vou voltar a falar na aula de hoje, que essa parte inicial aqui ela pode ser treinada previamente e ser usada, né, a partir de os problemas de classificação. Você só vai apagar essa parte aqui das redes que já foram treinadas pelo ImageNet para classificação. E aí você vai retreinar essas duas, né? E aqui você vai usar, né, essa métrica L2 para fazer a regressão. E você pode usar, né, o gradiente descendente estocástico, né, para treinar só essa parte aqui. Né. E aí, com isso, a gente tem o problema. Né, e aí, na hora de testar, você vai usar as duas, a rede com essa bifurcação para ter os dois resultados simultâneos. Né, e aí, isso, como a gente falou, né, a localização como regressão é muito simples, né, e funciona, né. E aí que você pode ver, né, nesse concurso do ImageNet, né, que assim, o próprio AlexNet já fazia isso, né, depois teve o Overfit, que foi uma melhoria do AlexNet, e aí a gente vê aquelas redes que a gente falou, a VGG e a ResNet, foram melhorando a taxa de localização do erro, né. Então, o erro aqui, né, da ResNet foi só 9%, né? A coisa importante aqui é que a gente pode ver que, na realidade, à medida que você vai aumentando, né, o número de camadas, né, as features vão ter um conteúdo mais significativo para resolver o problema, e isso vai melhorando, né, a taxa de localização. Né? Então, assim, a gente pode ver comentários aqui que, na verdade, como foi feito a localização no AlexNet não foi publicado, mas foi fazendo regressão. E aí, depois, o Overfit colocou
uma coisa em multiescala de convolução, né? O VGG colocou a mesma coisa e a ResNet fez coisas diferentes, né, dessa coisa de simplesmente colocar a multiescala, né? E você vê que daqui para cá melhorou porque tinha mais as features eram resultado de uma análise mais profunda, com mais camadas de hierárquicas, né? E aqui a grande melhoria é porque a rede é melhor e tem um método diferente de localização, né? Então isso aí resolve o problema e daí partiu-se para a próxima coisa, o grande desafio, né? Que é a detecção de objetos, né? Em que a gente tem que fazer, na realidade, identificar vários objetos diferentes na cena e localizar esses objetos. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer é saber quantos objetos tem, né, para depois trabalhar em cima de cada objeto, né? Então, aí para isso, né, não foi usado somente, né, esse banco de dados da ImageNet. Aí se criou bancos de dados específicos, né, para treinar detecção e localização, né? Porque aí você precisa, na verdade, ter as imagens rotuladas de maneira diferente, porque você tem que rotular quantos objetos tem, quais são as classes e onde elas estão, né? E aí os bancos de dados específicos importantes, né, é o banco Pascal, que já existia, né, em 2010, né, e o Coco, né, que foi feito em 2014, e aí a ImageNet, o concurso dela, né, começou a fazer isso em 2014, quando eles estruturaram esse negócio, né? E aí você vê, assim, a diferença desses bancos de dados em relação ao número de classes, né, o número de imagens usadas, né, para o banco de dados, né, para o treinamento e validação, e a média de objetos por imagem. Então, isso aqui e isso aqui são as coisas mais importantes, né? Então, enquanto que no ImageNet você tinha por volta de 200 classes, né, e uma média de 1,1 objeto por imagem, quer dizer, então você vê que aí é um pouco em cima do que eles já tinham, em cima de simplesmente fazer a detecção e localização, em vez de fazer uma coisa para vários objetos. Então, aproveitou o que já era feito antes, né, como a gente tinha visto, para isso, né? E, obviamente, como o banco de dados do ImageNet é muito grande, aqui você tinha 470 mil imagens para treinamento e validação, né? E aí, o banco Pascal era um banco anterior, então ele tinha, na verdade, menos imagens, né, 20 mil imagens, menos classes, só 20 classes, e tinha um número maior de média de objetos por imagem, aqui 2,5 mais ou menos, né? E esse banco serviu de uma coisa intermediária, mas o banco que é realmente usado para esse problema, né, de detecção e localização é um banco SMS Coco, né, da Microsoft. E ele tem um bom compromisso para esse problema, porque primeiro tem 80 classes, um número bem maior de classes, né? E em cada imagem, né, tem uma média de 7,2 objetos por imagem. Então, realmente, você tem que assim, poder trabalhar com vários objetos numa mesma imagem e, como eu falei, problemas relacionados com oclusão, etc. E é um banco de dados de tamanho razoável, né, de 120 mil imagens, né? Então, isso aí que vai ser usado para os benchmarks importantes, né, desse problema, né, de detecção e localização, né? Então, como é que você resolve esse problema? Aí, se a gente pensar no que a gente discutiu até agora, né, a gente poderia pensar, ah, então vamos fazer isso como um problema de regressão, né? E qual é a questão aí? Quer dizer, nesse exemplo, nós temos, né, uma imagem com um cachorro, né, e dois gatos e um patinho, né? Para você fazer regressão, você teria que ter as caixas, né, de cada um desses objetos e faria a regressão, né, para esses números, né? Isso, inclusive, sem pensar,
né? Quer dizer, na classificação, né? Mas teria que juntar uma coisa com a outra da mesma maneira que a gente juntou antes, né? O problema é uma coisa que a gente viu, né, relacionado com um outro tipo de dado para o treinamento, é que, nesse caso, quando você tem mais de um objeto por imagem, né, você vai ter uma variabilidade em cada imagem que você não pode dizer sempre quantas classes existem, né? Isso não faz parte do treinamento do rótulo. Você tem que descobrir isso. Então, tem que estar preparado para qualquer número de objetos na imagem, inclusive zero objetos, né? Então, por exemplo, nesse caso aqui, você tem um cachorro e um gato, né? E se você for pegar um caso extremo, né, você pode ter uma imagem como essa, que você tem uma porção de gatos, todos são gatos, né? Nem todos são pardos, mas assim, são muitos e tem muita esses problemas que eu falei, né, de oclusão, sobreposição, etc., né, aparece bem aqui, né, bem mais que nos outros exemplos, né? Então, é do mesmo jeito que para vídeo você tem uma sequência que tem um tamanho variável, né, aqui a gente tem um problema que também você tem um número variável de objetos, né, na imagem, você tem que resolver o problema levando isso em conta. Então, usar a regressão aqui é difícil, né? Então, como você faz, né? O que você poderia fazer, em vez de explorar o lado da regressão, é explorar o lado da classificação. Então, como seria isso? Quer dizer, você vai olhar, né, a imagem toda tentando classificar um objeto, né? Então, você vai testar, né, caixas de vários tamanhos, né, em várias posições na imagem, né, e ver se tem algum objeto ali, né? Se tiver, você classifica e aí depois você vai fazer a regressão para aquele objeto, né? Só que isso dá para ver aqui que é um problema, vamos dizer assim, que é uma maneira força bruta de resolver o problema e potencialmente, né, resolver isso vai crescer exponencialmente com o número de objetos que você vai ter lá, né? Além de outros problemas que você pode ter de robustez e precisão, né? Então, na verdade, fica inviável de usar essa solução, né? E a gente tem que procurar uma outra solução. E aí você pode assim, explorar essa ideia aqui de testar muitas posições e escalas, levando em conta, né, soluções tradicionais, né, de visão computacional, como essa abordagem clássica aqui, que eu já mencionei aqui no curso, que é parecido com usar aquela abordagem de features, né, do SIFT em várias escalas, né, que você, na verdade, vai ter um histograma de gradientes orientado, né, que você vai usar, né, com métodos tradicionais para resolver o problema, né, de fazer a classificação e fazer, ao mesmo tempo, né, essa regressão, né? Quer dizer, você não vai resolver a regressão porque você vai estar, na verdade, classificando essas janelas, né, dentro de todas as posições, né, de imagens e várias escalas. E isso funciona de maneira razoável porque, como você tem uma coisa em multiescala, testar as caixas de vários tamanhos, você está testando na escala correta e aí, assim, melhora um pouco o problema. E aqui também, nesse método clássico, né, eles aplicam aquele método que a gente discutiu aqui, que é aquela supressão não máxima, né, quando você calcula os features, né, para colocar essas janelas aí dentro dos features, que são, na verdade, os histogramas aqui de gradientes orientados, né? Então, isso é um jeito de fazer tradicional que já existia, tem uma certa performance, mas a gente quer aplicar o método de aprendizagem de máquina usando redes neurais de convolução, né? E aí, o que a gente vai fazer? Isso aí, a gente vai pensar, né, usar essa abordagem, mas aplicando redes neurais, né? E aí, a rede, né, que é feita para isso é chamada de RCNN, porque R é de região, né,
Então, é Region Based Convolutional Neural Network, né? Então, eu, na verdade, vou usar esse problema e essa rede para mostrar como você evolui, né, uma arquitetura de rede, uma estrutura, né, de rede neural e o próprio treinamento para resolver um problema e resolver da melhor maneira possível, tanto em termos de efetividade quanto em termos de eficiência, né? Então, essencialmente, o que a gente vai fazer, na verdade, é, assim, em vez de testar todas as possíveis posições e escalas, né, e rodar uma rede de convolução para tudo isso, a gente vai procurar, na verdade, testar e trabalhar com um conjunto menor, né, um subconjunto das possíveis posições, né, usando uma estratégia para poder descobrir, né, aonde tem alguma coisa interessante na imagem, né, baseado em features, né, em vez de fazer a classificação diretamente nisso, né, e a rede toda vai evoluir em cima dessa ideia básica aqui que eu estou falando, né. Então, a primeira coisa que a gente pensa aqui é exatamente essa questão de propostas de regiões, que eles chamam de region proposal, né. Então, o que é o region proposal? Isso é uma coisa que também já existia na visão computacional. O pessoal do MIT trabalhou muito nisso, que, assim, você imaginar que a gente viu que na imagem você tem, né, pixels, né, que são os elementos primários, né, de uma imagem bruta, né, mas depois você tem elementos que têm informação, né, como, por exemplo, as arestas, né, cantos, e outros tipos de estruturas, né, que você pode identificar na imagem, e uma estrutura de mais alto nível dessas que eu falei, né, a gente não discutiu isso no curso, mas isso foi uma coisa estudada em visão computacional, é a chamada blobs, né? Então, esses blobs, na verdade, são regiões que você olha assim e diz, ah, aqui tem alguma coisa, aqui tem alguma coisa, porque você sabe que é uma coisa complexa o suficiente para ser um objeto, né? Então, obviamente, por exemplo, esse fundo aqui não é um blob, né? Essa parte aqui da imagem é uma parte que tem uma cor mais ou menos constante, né? Uma pouca variação, não tem nada de interessante, né? E, por exemplo, essa parte aqui embaixo da grama também não é, porque é uma textura assim, muito simples, não tem nada discriminativo nela, né? Como a gente viu, né, naquelas feature sifts, né? Então, já existiam métodos, né, para detectar regiões que têm blobs, né? Então, se for pensar, o que é interessante é que isso é um detector de objetos que independe da classe, né? E ele é muito rápido de usar, né? Mas não é usando, né, redes neurais que é resolvido isso. É um outro tipo de análise parecida com o histograma de gradientes, né, e o SIFT, né? E aí, com isso, você pode, antes de colocar a sua rede neural de convolução, né, você tentar descobrir onde tem blobs nas imagens, né? E aí, a partir daí, aplicar os métodos que a gente viu antes, que são relativos a você fazer classificação e localização de um único objeto, né? Além desse método de você usar, né, essas propostas de regiões usando blobs, você tem um outro método que também é muito importante, né? Porque aqui você pode pensar nesses métodos de blob-like regions. É um método que é top-down, né? Porque a gente está olhando a imagem e pegando estruturas, né? Esse outro método aqui, que a gente chama de busca seletiva, né, é um método de segmentação bottom-up, né? Quer dizer, a ideia é que você parte de pixels da imagem, você vai criando regiões homogêneas e vai expandindo essas regiões homogêneas, e aí você tem essas regiões que têm uma coerência, né? Então, você segmentou a imagem disso. Então, você fazendo isso, você vai ter como se fossem caixas, né, em várias escalas, né, que podem ser usadas como propostas de região, né? Então,
Qualquer um desses dois métodos funcionaria nessa abordagem que eu falei, né? E aí, como é que você junta isso com a rede neural para fazer a classificação e localização? Então, a ideia é que você vai ter um método que vai buscar essas regiões de interesse, né? E vai selecionar as possíveis regiões, né? E isso é feito usando uma dessas técnicas que eu falei antes ou uma outra alternativa. Então, com isso, você tem essas regiões e aí você vai normalizar, né? Então, vai criar, escalar elas para o mesmo tamanho, né? E aí, para cada uma delas, você vai fazer o que a gente viu, rodar uma rede de convolução e aí você tem aquelas duas partes da rede totalmente conectada que você tem, né, a regressão e a classificação para cada uma delas, né? E aí isso aqui vai dar o resultado final. Então você vai fazer isso, né? E essa fase inicial, quer dizer, ela de uma certa maneira vai lidar com a questão de identificar um número arbitrário de regiões. Então, no fundo, a solução aqui é cada coisa dessa individual que você vai replicar para quantas regiões tiver, né? Então, isso é a chamada a primeira RCNN. E aqui vocês podem notar que eu botei slow RCNN, porque essa rede é muito lenta, né? E a gente vai entender por quê, né? E ver como você muda isso para poder aumentar a performance, né? E explorar uma série de coerências, né? Estruturas que tem no problema, né? Então, qual é o problema disso, desse tipo de rede, né? Assim, primeiro, quer dizer, você vai partir daquilo que a gente falou, né? Quer dizer, você tem, né, uma rede já treinada, né, com a camada de convolução e a camada totalmente conectada, né, as classes e tal, né? E aí, né, você vai, na realidade, fazer como a gente viu, quer dizer, pegar a última parte da rede, retrenar com as classes de objetos, né? E aí você vai ter uma parte do problema já resolvida, né? E daí, para você, né, poder trabalhar com a classificação e localização, você vai ter o método que vai ter. Vai te dar da imagem, né, as propostas de região, né? Você vai pegar essas propostas de região e você vai normalizar elas para o mesmo tamanho, né, e recortar. E aí você vai rodar a rede, só que o ponto aqui, nota que ele vai parar nessa parte. Né, de depois fazer um pooling na camada 5, né, você tem as features e essas features que você vai usar depois para resolver o problema. E aqui, inicialmente, como eles faziam isso, era o seguinte: você pegava essas features e copiava no disco, que era um resultado dessa primeira fase, né, e aí entraria numa segunda fase. Então, assim, como eu falei, quer dizer, essa primeira parte, quer dizer, na verdade, vai enumerar as possíveis regiões e guardar para depois você pegar todas as possíveis regiões e resolver na segunda parte do processamento, né? E aí, como você faz a segunda parte? A ideia é que, assim, você vai treinar um classificador SVM, né, usando suporte vector machine, né, por classe para poder identificar, né, as classes, né? E aí, ideia, por exemplo, se você quer treinar é um classificador binário, então você vai pegar para cada classe, por exemplo, aqui você tem assim, os dados para gatos, né? E aí você vai ter dados que são diferentes de gatos, né? E aí você vai ter os positivos e os negativos, e você vai ter um classificador que vai dizer se é gato ou se não é gato, né? Aí você depois você vai passar para, por exemplo, cachorro. Aí você tem os dados para cachorro, né, positivos e negativos, né?
E aí você vai identificar se é cachorro ou não é cachorro. Quer dizer, na verdade, a razão de fazer, colocar, né, todas essas regiões, né, no disco, né, com features, né, é exatamente para poder ter esse treinamento aqui, né, para as classes, né, do SVN, né. E isso fica uma coisa muito cara, né, porque você está trabalhando o problema várias vezes e fica complicado também, né. Aí, uma vez que você fez isso, você vai fazer aquela segunda parte, que é a regressão, né, das caixas envolventes, né. Então, para cada classe, você vai treinar, né, um modelo de regressão linear, né, para calcular esses offsets, né. E aí tem exatamente aquilo que eu falei, quer dizer, isso aqui vai ser em coordenadas normalizadas, né, porque foi tudo normalizado, mas você sabe como voltar também, né, porque você calculou a normalização, você tem que guardar essa informação. E aí, assim, tem exatamente essa questão que a gente estava vendo, né, que é o quanto que a caixa está ajustada na região, porque a região ela pode ser, vai ter uma certa sobra, né, e aí você tem que, na verdade, pegar a região certinha. Então, por exemplo, aqui, né, a região proposta ela está muito boa, né. Aqui ela está sobrando um pouco do lado de cá, né? E aqui ela tem muita sobra em cima, embaixo, dos lados, etc. Né? Então, nessa segunda fase você vai fazer esse ajuste, né? E aí pronto, né? E aí para resolver o problema e avaliar se o método está funcionando bem, quer dizer, você vai usar essa métrica que é a Mean Average Precision, né? Que você vai, na verdade, combinar aquelas duas métricas, né? Então, você vai calcular, né, isso, né, para classificação, separadamente sobre cada classe, depois fazer uma média, né? Você vai fazer a detecção usando essa interface, o Intersection Over Union, né, com o Ground Truth, né, e colocar algum threshold ali, né? Então, você quer que seja no mínimo 0,5, né? E aí você vai combinar tudo isso, né, para ter essa curva, né, de precisão, né, e aí você vai ter, né, esse average precision é a área, né, em cima dessa curva, e daí você quer, com isso, né, avaliar, e aí assim você quer que a área seja o maior possível, né, para a precisão, né. Então, vai de 0 a 100 esse número. Você quer que seja 100%, né? E aí, se você for olhar os resultados disso, né, quer dizer, comprova mais uma vez aquilo que a gente viu, né? Quanto mais profunda a rede, você vai ter melhores resultados, né? Então, você pega aqui, né, esses métodos, que são métodos que não usam CNN, né? Esse DPM, Region Lattice e tal. E aí você tem os métodos que usam CNN, que é o RCNN usando o AlexNet, né? Aí você tem o RCNN mais o Boundbox Regression, e você tem o RCNN que usa VGG. Então, na medida que você vai aumentando a profundidade da rede, você vai tendo resultados melhores, né? Não chega a 100%, mas aqui chega a quase 70%, né? Isso, né, em 2010, né, 2007, né, e aí a gente avaliando esse método vai concluir o seguinte: quais são os problemas dele, né? Primeiro, ele é muito lento na fase de testes, né, porque você tem que rodar, né, o passo, né, para frente, né, em toda a CNN para cada region proposal, né? E tem esse problema, né, que tanto, né, a classificação quanto a regressão, eles são o que a gente chama de pós-hoc, né, quer dizer, que na verdade não é uma coisa totalmente integrada com a rede e não é tudo, não leva em conta as inter-relações entre uma coisa e outra, né? E além disso, a gente viu que o pipeline de treinamento, ele tem vários estágios e é bastante complexo e também por isso computacionalmente caro, né? Então, mas isso resolvia o problema, né? Então, aí foi o ponto de partida. E como é que você evolui em cima dessa solução, né? Então,
Aí a gente vem, se a gente tinha a Slow RCNN, agora a gente tem a Fast RCNN. E qual é a ideia da Fast RCNN? É exatamente explorar, né, todos aqueles problemas que a gente viu antes, né? Mas mantendo o mesmo tipo de filosofia de arquitetura. Então, a primeira coisa, quer dizer, que a gente viu que o problema é que ela é lenta na parte de teste, que a gente tinha que pegar cada proposta de região, guardar no disco, depois treinar daquele jeito tudo complicado, etc. E para isso você tinha que, né, rodar a rede de convolução para cada região, etc. Então, a ideia primeira foi passar, né, a proposta de região de trabalhar com a imagem, né, bruta, imagem original, né, com o método que é o método escolhido, clássico, né, para você, na verdade, trabalhar, né, com a proposta de região usando os features, né? Então, você pegaria exatamente aquele Conv5, né, que era exatamente método que eles tinham que guardar no disco, né, para depois fazer todo o trabalho, e daí rodar a rede de convolução ali. Você vai, na realidade, fazer a proposta em cima, né, desses features, né? E aí, com isso, você vai simplesmente ter um passo único de convolução para tudo, não precisa guardar nada ali no disco, e aí você já treinou a rede aqui. E aí você vai ter aqui no final, você tem, né, a parte clássica das coisas totalmente conectadas e aquelas duas soluções do problema para classificação e a regressão, né? Então, com isso, você resolve esse primeiro problema mudando, né, a proposta de região da imagem para um nível intermediário aqui, né, na estrutura do pipeline de solução, né? Aí o segundo problema, né, é que na realidade, né, quando você fazia aquele treinamento, né, ele na verdade era totalmente independente para cada coisa, né, e não tinha, você não estava treinando as inter-relações entre as coisas, né? E aí o terceiro problema é que o pipeline de treinamento era muito complexo, que era dividido em todas aquelas fases. Então, qual é a solução que eles fizeram? Eles fizeram um treinamento end-to-end, né? Quer dizer, treinar tudo ao mesmo tempo, né? E aí isso vai fazer com que, né, quer dizer, você pode treinar essa parte aqui debaixo da rede, essa parte de fazer o region proposal e essas coisas todas de maneira conjunta, né? Então isso já resolve esse segundo problema e aí fica rápido, né? Mas uma questão que é importante entender aqui é exatamente essa passagem aqui de você colocar, né, esses region proposals nessa camada intermediária e poder fazer todas as inferências aqui. Então, eu queria explicar os detalhes técnicos de como fazer isso, né? Então, qual é a ideia, né? Na hora que você tem essas regiões de interesse que você coloca na rede de convolução, a gente viu que a rede de convolução ela está fazendo convolução e o pooling, né? Mudando a resolução, né, dos dados, né, dos features, né? E a questão é que essas camadas, né, totalmente conectadas, elas esperam, né, que as features elas sejam de baixa resolução, exatamente porque ela está vindo da rede, né? Só que as propostas de para a região, né, elas vão estar relacionadas com o tamanho da caixa original aqui na resolução original, né? Então, para resolver esse problema, como foi feito? Você, na realidade, projeta essa região no mapa de convolução, né, com os features, né, e aí você pega e divide essa região, né, numa grade, né, com subdivisões, né, e aí você, baseado nisso,
né, você vai fazer um max pooling, que a gente já discutiu aqui, né, para cada célula aqui, e aí você vai ter, né, as features de convolução das regiões de interesse, né, numa resolução correta, né, com esse Hzinho e o Wzinho, né, que é a mesma que é esperada pelas camadas de convolução, né, totalmente conectadas, desculpe, né. Isso aí faz com que você resolva o problema e, obviamente, como eu falei, você guarda, né, as informações e você pode voltar para cá e propagar isso de volta para a região original da imagem, né. Então, isso é um detalhe técnico de como implementar isso para compatibilizar, né, as duas coisas, né. E aí, esse aí é o Fast RCNN, né. Só que aí as pessoas começaram a criticar esse método também e dizer, não, a gente pode fazer uma coisa mais rápida, né? E aí a resposta era pode. Então, aí isso deu origem ao método que é o Faster RCNN. E aí, qual é a ideia? A ideia aqui é, em vez de você usar um método externo, né, como um daqueles que eu falei, para fazer a proposta de região, né, que é uma coisa, vamos dizer assim, impura, né, você tem uma solução pura, né, uma solução que é totalmente feita usando redes neurais, né. Então, a ideia é você ter um jeito de aplicar, né, a proposta de regiões numa rede neural, né, e fazer isso exatamente do mesmo jeito que foi feito no FastRCNN, que você vai ter uma rede neural que vai calcular a proposta de regiões, né, e você vai treinar os pesos dela do mesmo jeito, né. E aí, depois disso, né, você vai usar essa parte final aqui do processamento usando como foi feito, né, no FastRCNN, né. E aí também tem um detalhe técnico, como você vai fazer essa rede, né, de proposta de região, né. Então, ela um pouco explora aquela ideia, né, de que você vai ter uma janela que você vai andar em cima do feature map, né, e aí você vai ter uma rede que ela vai classificar os objetos, se tem objeto ou não ali dentro, que seria equivalente àquilo de detecção dos blobs, né, e ao mesmo tempo, se tiver objeto, vai fazer a regressão dos bounding box, né. E aí a posição, né, dessa janela vai te dar a localização, né, em referência à imagem, né. E aí, você fazendo a regressão, você vai ter uma localização já refinada e o tamanho da caixa também refinado, né. Então, essencialmente é isso, quer dizer, você tem o feature map, né, você tem essa janela, né, e aí você vai, na realidade, né, testar aqui nessa janela, né, se tem objeto ou não, e fazer uma regressão das coordenadas, né, e aí, com isso, você vai processar todas as janelas, né. Mas aí, para melhorar isso ainda, e fazer uma coisa que você vai poder testar hipóteses, né, sem precisar assim, ficar varrendo a imagem, né, você, na verdade, cria essa ideia de caixas, né, que tem âncora, né. Então, para uma certa região aqui, o que você vai fazer é você coloca âncoras que seriam tamanhos, né, de subjanelas aqui dentro, né, cada uma dessas âncoras, né. E aí, essas âncoras, elas são invariantes por translação, né, porque você vai, na verdade, treinar isso, né, uma vez para um blob, né. E aí você vai, na verdade, usar regressão para calcular, né, assim, baseado na detecção que você fez, né, qual é o desvio, né, dessas âncoras, dessas caixas âncora, né. E aí a classificação vai te dar a probabilidade que cada âncora tem objeto ou não, né. Então, isso é mais eficiente ainda, né.
Então, você essencialmente vai ter N âncoras com os scores e as coordenadas correspondentes, né? E aí, assim, isso é um comentário histórico, né? Que quando eles publicaram o artigo, né, eles descreveram o método de uma maneira muito complicada, né? E aí, depois que foi publicado e discutido na conferência, etc., etc., né, eles viram que tinha um jeito muito mais fácil de fazer, que é treinar tudo isso aqui conjuntamente, né? E essencialmente, né, quer dizer, você tinha, né, uma rede, né, que você vai treinar ela toda, né, end-to-end, e tem quatro tipos de funções de perda, né? Uma que é relacionada com a proposta de região, e outra que é relacionada com a classificação e localização. E nota que, na realidade, quer dizer, um negócio que é importante aqui é que você está treinando, né, fazendo a classificação, né, tanto para as regiões quanto para as classificações e localizações. Só que aqui é uma classificação meio agnóstica, né? E aqui é uma classificação específica, né? Mas isso é tudo feito ao mesmo tempo, né? E aí você, com isso, né, você tem uma maneira elegante e muito rápida de resolver o problema, né? E aqui a gente vê como a rede foi evoluindo, criando coisas novas, né? Assim, porque partiu de a gente só ter classes, né? Depois tinha a ideia de propostas e as caixas, né? Depois essa ideia de ter âncoras, né? E saber se a âncora é boa ou não, né? E daí levar a proposta, e a proposta vem para cá, né? Então, a ideia aqui é que você parte, né, de ter aquelas âncoras, saber se ela é boa ou má. Se ela é boa, você vai ter uma proposta. Tendo a proposta, você vem para cá, e aí você testa, treina as classes e a regressão da caixa, né? Mas isso é tudo feito ao mesmo tempo, de maneira simultânea, na rede. E a arquitetura da rede permite isso, com todas as conceituações e estruturas que foram sendo colocadas, né? E aí dá para ver o efeito que é você investir, né, em melhorar a rede, tanto em termos de efetividade quanto em termos de eficiência. Nota que a RCNN, né, a gente está pegando o tempo que ela demorava, né, como a base, né? Então, ela demorava 50 segundos para fazer durante o teste, né? Aí, quando você passa para a faixa RCNN, ela passa de 50 segundos para 2 segundos. Quer dizer, ela aumentou 25 vezes, né? E aí, quando você coloca faster RCNN, passou de 2 segundos para 2 décimos de segundo, né? Então, foi uma melhoria de 256 vezes em relação à RCNN, né? E nota que, na verdade, nesse processo aqui, né, a efetividade melhorou, né? Passou de 66 para 67, vamos dizer assim, né? Então, esse exemplo que eu dei é exatamente para vocês perceberem como se faz pesquisa, né? Eu, na semana passada, eu falei, aquelas arquiteturas que a gente viu, né, da VGG, né, da rede residual, né, quer dizer, eram arquiteturas, né, que, assim, a gente chegou no ponto certo, né, que funcionava, e, assim, agora nas aplicações, aí você tem todo esse tipo de coisa que a gente mostrou aqui para explorar e evoluir, né, e chegar nesse ponto aqui, que aí você diz, bom, aqui então não dá para melhorar, né? A gente vai ver isso e comprovar isso, né? Então, baseado, né, em todos os testes que foi feito, quer dizer, o estado da arte aqui é exatamente o que a gente falou, quer dizer, é a ResNet com 101 camadas, né? Essa arquitetura do FastRFN e algumas coisas extras, né? Que é exatamente as coisas extras, é esse multiscale testing, né? Colocar contexto, fazer um refinamento das caixas, etc., né? E aí você vê que, assim, você passa, né, de 41%, né, 21%, para você chegar aqui
né, a 59%, 37%, né? Então, assim, você tem realmente uma grande melhoria, né? E aí, se a gente for olhar aqui também, né, a evolução de 2013 a 2015, né, esse último resultado aqui chega exatamente a 63% naquela MAP, né, comparado com o primeiro, que era menos de 20%, né? Então, foi uma melhora aqui, né, em termos da precisão aqui, de mais de 3 vezes, né? E sem falar na eficiência. Então, com isso, o que eu queria abordar agora é uma coisa que a gente já viu aí, né, nesse método, né, de localização e detecção, né, porque para você classificar, você já tinha a rede treinada com os dados do ImageNet. Então, os pesos daquela rede, né, que foram treinadas para todos os tipos de categoria, eles podem ser refinados, né, e usados para esse problema de localização e de detecção, né? Então, a gente vai ver como isso se faz, né, e como vem essa ideia. Então, assim, a ideia é assim, que, inicialmente, quando você está trabalhando com aprendizagem de máquina, né, exatamente por ser uma aprendizagem estatística, a ideia é que você precisa de muitos dados, né, para você poder treinar e ter bons resultados com redes neurais de convolução, né? Só que nesse contexto, quer dizer, sem levar em conta o transfer learning. Quando você leva em conta o transfer learning, né, você pode mais ou menos ignorar isso aqui, né? Por quê? Né? O que você pode fazer é você aproveitar o que já tinha sido feito para um treinamento genérico daqueles features básicos, né? Porque a gente viu que esses features básicos de uma rede de várias camadas são features que são correspondentes a qualquer tipo de estrutura que tem na imagem, né? São correspondentes a arestas, a cantos, a texturas e coisas assim, que servem para vários tipos de aplicação, né? E essa parte final aqui, que tem as redes totalmente conectadas, é que são mais voltadas ao seu problema, porque exatamente elas vão querer, na verdade, resolver o problema baseado nos features de alto nível que foram calculados pela rede, né? Então, o que que você pode fazer? Na verdade, o que você pode fazer é o seguinte: você tem a rede já treinada, você deixa esses pesos aqui congelados, você não vai mexer neles. E aí, no treinamento, né, você inicializa essa parte final e treina só essa parte final. Então, isso é muito mais rápido de fazer, né? E funciona muito bem, porque você pode demorar muito tempo treinando essas coisas todas, né, e aproveitar isso para todos os tipos de aplicação, né? E aí, se você tem, né, um banco de dados que é maior e tem mais classes e é mais complicado, aí você pode, em vez de pegar só essa última camada, né, você pode pegar todas as camadas, né, do último nível, né, e aí treinar essas últimas camadas, né? E aí você tem várias questões de como fazer esse fine tuning, etc., né? E essencialmente até você poderia, né, pegar essas últimas camadas de features aqui e adaptar essas últimas aqui também. Qualquer ponto aqui você pode fazer, né? Mas assim, a recomendação é que você trabalhe principalmente nessas camadas totalmente conectadas, porque a estrutura de convolução, né, ela está pegando features que são relacionadas com os dados da imagem no seu banco de dados. E aí tem o seguinte, quer dizer, se os bancos de dados forem relativamente parecidos, né, e você tem, na verdade, poucos dados para o seu problema, uma coisa mais específica, né, aí o que você pode fazer é exatamente só treinar aquele último classificador lá, né? Se você tem muitos dados, né, aí você vai ter que fazer um fine tuning de outras camadas, né? Porque, assim, como eu falei, essa parte aqui é mais específica, essa parte aqui é mais geral, né? E aí, mas se você tem um banco de dados que é muito diferente, aí o negócio é complicado, né?
principalmente se você tem poucos dados, né? Se você tiver poucos dados, aí você vai ter que arranjar mais dados, porque senão não vai conseguir resolver o problema, né? E quando você tem muitos dados, aí você pode, na realidade, treinar mais coisas aqui para baixo, e aí teria que ver o que seria que você vai usar, né? Para fazer o fine-tuning, né? E é isso aí, a gente já viu, né, que é usado para resolver vários problemas em aplicações, e a gente viu esse exemplo, né, de detecção de objetos, né? Localização e detecção de objetos, né? Mas isso pode ser aplicado para vários outros problemas, né? Um problema que pode ser aplicado é o que a gente viu na semana passada, né? Quando você combina uma rede de convolução com uma rede recorrente para fazer legenda de imagem, né? Para fazer image captioning, né? Então, aqui, quer dizer, nesses problemas, na verdade, as redes, né, de convolução, ela já vem pré-treinada, né, na ImageNet, e essa rede aqui, né, que vai fazer o rótulo, né, calcular a legenda da imagem, ela já vem pré-treinada na rede Word2Vec, né, que a gente falou na semana passada, né? E aí, com isso, você, na verdade, só vai trabalhar nessa parte mais específica aqui, que tem a ver com você combinar coisas. Então, no fundo, quer dizer, o transfer lane, ele faz parte da base das redes, e ele já vem com essas redes básicas. E aí, as arquiteturas de rede é exatamente você fazendo essas camadas superiores aqui, que vão combinar as coisas, né, para resolver problemas mais complicados. E aí, exatamente, é uma coisa como se fosse uma meta arquitetura de rede, que você está mexendo na estrutura da rede com componentes que são as próprias redes, né? E aí, aqui você vê, assim, que, assim, em geral, você tem um grande ganho, né? Mas, assim, às vezes até você pode, se você tem capacidade de treinamento, você pode treinar do zero, né? Então, por exemplo, aqui, né, você tem, né, comparando, né, você simplesmente começar a rede com uma coisa randômica aqui e treinar, né? Começar com a rede já pré-treinada e aí começar a treinar. Então, obviamente, se você começa com a rede pré-treinada, você já começa com um bom resultado e vai chegando numa coisa que é melhor, né? E aí você treinando mais, fazendo fine-tuning e coisas assim, você vai chegando nesse patamar aqui, né? Mas em alguns casos, né, você pode chegar num patamar razoável, né, treinando do zero, né? Isso depende do problema. E aí vem a questão, né? Você vai querer, na verdade, treinar redes, né, que já venham de alguns bancos de dados e, ao mesmo tempo, usar alguns bancos de dados para o seu problema. Isso é um negócio importante de vocês saberem, né? Que assim, existem, né? O Daniel mesmo ontem mostrou isso na aula, né? Vários bancos de dados, né? Tanto de imagem quanto vídeos, né? E aqui a gente está colocando exemplos, né, de bancos de dados para o TensorFlow e para o PyTorch, né? Então, eu vou mostrar aqui para vocês. Por exemplo, aqui você tem esse TensorFlow Model Garden, né? Que você tem, né, uma série de bancos de dados, né, de modelos, né, treinados, né, para o TensorFlow, né, e até você vê que são coisas recentes, né? Aqui é o Model Garden for TensorFlow 2, né, usando MobileNet, etc., né? Então, tem coisas assim que são relevantes, isso eu recomendo que vocês olhem tanto para o TensorFlow quanto para o PyTorch que a gente está usando aqui. Então, aí você vê que tem modelos que já foram desenvolvidos, né, para detecção, quantização, segmentação, para vídeo, né? Então, isso é um negócio que é bastante importante, né? E aí aqui, né, assim, complementa essa parte, né, de você poder, né, usar os resultados que já existem, né, de redes que foram usadas para problemas mais gerais, adaptar e fazer um fine-tuning para o seu problema, né? Então, com isso, a gente queria fechar a aula
exatamente mostrando como você tem um arcabouço para desenvolver aplicações usando redes neurais que vai ser construído em cima dessa fundação teórica e prática que a gente desenvolveu até agora, né? Então, comentário aqui, né? Features matter, né? Isso é exatamente isso, quer dizer, como a coisa que é fundamental no que a gente está vendo de aprendizagem de máquina, né? Para a imagem, principalmente, né? Onde você vai desenvolvendo e criando estruturas, e essas estruturas têm toda uma hierarquia, né? Semântica, né? Que você vai conseguindo explorar para fazer aprendizagem de máquina de maneira efetiva, né? Então, a gente viu aqui, né? Que em problemas, né? Que no caso, né? A gente pode pensar na parte básica, né? Que você tem features que são relacionadas com qualquer imagem, né? E aí você toma o banco de dados do ImageNet como uma coleção de imagens, né? Que representa, né? As imagens que a gente vê numa cena no mundo real, né? E você tem essa rede pré-treinada para classificação, né? Mas os pesos, de qualquer maneira, vão te dar, né? As features corretas, né? Que você vai usar, né? Nesse nível mais alto para diversos tipos de aplicação, né? E a gente viu, na verdade, a RCNN, né? Que é para fazer localização e detecção, mas aí tem uma série de outras, né? Que a gente vai discutir na próxima aula. Eu vou falar de segmentação, né? E mais para frente no curso a gente vai falar de pose detection, né? Estimar a profundidade, uma série de outras aplicações que todas partem daí. E aí com isso você vai ter que ter os dados especializados para essa tipo de aplicação e você vai treinar só essa parte aqui, né? Então isso aí é a ideia geral, né? E como a gente falou, vou fazer uma revisão aqui desse método, né? Usando a própria, né, RCNN, né, que a gente quer, né, fazer classificação e fazer detecção, né, e aí, essencialmente, né, quer dizer, a gente viu, né, você tem os vision proposals, né, e você tem, né, o jeito de criar uma arquitetura, que você vai melhorando a arquitetura, né, usando essas CNN já treinadas, né, e a gente passa da RCNN, que você vai ter repetir essas redes baseadas em regiões que foram propostas por métodos não de aprendizagem de máquina, né, mas outros métodos, né, para a fast RCNN, que você tem uma única roda-rede uma única vez, né, mas todas elas baseadas no ImageNet, né, e aí você tem, na verdade, a estrutura geral disso que a gente viu, que é que você vai ter exatamente para essa parte da rede, né, de convolução, você pode usar qualquer uma das redes que a gente viu, né, a AlexNet, VGG, a ResNet, né, e para resolver o método, né, no caso de detecção, né, você pode usar qualquer uma das arquiteturas, né, resolver o problema de localização e detecção, né, a RCNN, Fast RCN, Fast RCNN e outras, né. E nota que é completamente independente, né, o desenvolvimento dessas coisas, porque na realidade aqui a gente está imaginando que são features, né, que está no nível correto para ser resolvido para esse segundo problema. Então, essencialmente, você divide o problema em dois, né, usando aquela técnica de dividir para conquistar, né. E aí, essencialmente, quer dizer, você vai chega à conclusão que a gente viu, que a melhor rede, né, é o Faster RCNN com a ResNet, né, e tem os resultados muito bons, né. Então, A gente viu que por essa análise você chega exatamente numa conclusão de tudo que precisa para resolver o problema da maneira certa. A gente viu, né, ter redes, né, profundas, né, bem profundas. Você pode usar poucas propostas, né, e você treina na rede. Você tem aquelas coisas que a gente falou, né, que
multi-stage test, context model, iterative localization, né, que são aquelas coisas a mais que foram colocadas, né, na rede residual, né, e foi toda treinada end-to-end. Né. E aqui a gente vê o resultado disso. Né, então, aqui você pode ver que você tem, né, a ResNet, que seria essa que a gente viu, com uma cena que tem assim, uma porção de objetos, né, de todos os tipos, né, e tamanhos. Né, e nota que você tem, por exemplo, aqui, né, você tem oclusão, né, e ela está mostrando aqui, né, que assim, você está detectando uma pessoa que está atrás da outra de maneira bem clara. Né? Então, isso é um problema bastante difícil, e aqui tá, você tem as probabilidades. Né? Então, você vê que é bem razoável, né, o resultado, né, e é rápido. Né? Aqui uma outra cena também. Então, são cenas bem diferentes, porque essa aqui tem objetos, né, e pessoas, né? Essa aqui, né, você tem essencialmente só objetos, né? Tem uma pessoa aqui nessa parte que eu mesmo não consigo ver, então a rede está tendo uma performance melhor que o ser humano, né? E aqui é uma cena que a gente vai ver, quer dizer, vem de uma coisa dinâmica, né, que é uma cena de rua, que tem um cachorro andando, etc. e tal, né? Então, para isso, eu queria mostrar até relacionando com o que o Daniel mostrou na aula de ontem e o último assignment que eles fizeram, né, que essencialmente era pegar a rede que foi treinada para o MNIST e rodar num vídeo, né, que os dígitos estavam mudando. Né? Então, de uma certa maneira, quer dizer, você resolveu o problema para a imagem, tem várias aplicações onde você pode pegar diretamente a rede que foi desenvolvida para a imagem e aplicar cada quadro do vídeo. Né? Então, foi o que vocês fizeram no último assignment. Né? E a gente vai ver aqui isso, no caso, para detecção, localização e detecção, onde não é explorada nenhuma coerência temporal. Quer dizer, nota que aqui, ó, não tem nenhuma coerência temporal, nada explorado. É feito separadamente, frame a frame. Exatamente porque usa essa rede mais rápida, a Fast RCNN, você faz isso em tempo real. Então, vou mostrar aqui para vocês esse vídeo. Está vendo que ele está mudando aqui, inclusive ele muda um pouco as probabilidades e tal, mas ele faz um tracking direto ali de tudo. Né? E isso é um dado real de uma câmera num carro em movimento. Né? Você está detectando o que, que tem em volta. Né? Nota que se a gente fosse explorar a coerência temporal, que é uma coisa que a gente vai falar mais adiante no curso, você tem que identificar, né? Quer dizer, por exemplo, aqui o carro está parado e as pessoas estão mexendo. Né? Aí, assim, tem objetos que saem do campo, outros que saem e voltam. Né? Então, quando você tem um método de uso coerência temporal, você tem que reinicializar esses métodos. Né? Então, isso é uma coisa que a gente vai discutir, eu vou falar isso na próxima semana, que eu vou falar de tracking, né, que para explorar essas coisas. Mas você vê que funciona muito bem, né, isso, na verdade, é usado em aplicações. Né. Bom, então, com isso, eu encerro a aula de hoje. Né, e, como eu falei, na próxima aula de quinta-feira, né, nós, essencialmente, vamos falar de segmentação, né, e vamos falar de outras questões ligadas com esse problema de meta-arquiteturas de rede. Né? Bom, então é isso. E lembrando para vocês que na próxima segunda-feira vai ter essa aula de laboratório, prática de laboratório, que vai, a gente vai passar a última parte do assignment 4, né? Que exatamente vai ser a primeira vez que vocês vão lidar com um problema de trabalhar com redes que estão trabalhando com vídeo mesmo, a rede que foi feita para explorar a coerência temporal. E, para isso, a gente, na próxima semana, vai falar de tracking e de depois falar das redes de vídeo, que são as coisas que vocês vão usar nos assignments. Então, é isso. Obrigado a todos e até quinta-feira. Podemos encerrar a transmissão aqui.